Alguém vai ser o David Bowie? Vamos ver se acerta, hein? Vamos ver se a gente acerta. Não. Tá bom, tá bom. Mambaba. Vai lá. Mambaba. Marcelo, faça a base. Você precisa contar, né? Já conto, começa aí direto. A base não é o que quiser, a base é... Thank you.